You never know what tomorrow may bring. One line next to you could be a memory. I've idolized, I've memorized your face. Just in case the need lasts me eternity. It's a shame that it ain't enough for me. Life's for the living, I won't be giving up. 'Cause you taught me how to, you taught me how to love. Take all I cherish, beat me till my heart is numb. Life's for the living, I won't be giving up on you, on you, on you, on you. But life's for the living, I won't be giving up on you. Even though I know you would tell me to. Se estiver aí, eu vou te encontrar. Merda! Anda logo.
cuidado com essa coisa, cara! Continua aí, cara! Anda logo! Cuidado com essa coisa, cara! É você. Caramba. Ah, eu não sei o que faria sem você, cara. Vai que é isso. Beleza, beleza, beleza. Ele morreu. Tudo bem. Cara do momento. Ah, meu Deus. Eu sou Russell, Glenn Russell. Esse é o Recruta Mullis. Rick. E aí, Rick? Eu sou o Deacon St. John. Você disse recruta? Sim. Sim, senhor. Milícia de Deschutes. Você não é daqui. Veio pela passagem? Ah, não, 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 não. Eu tava por aí. Eu vim pelo deserto de Sal, a leste de Silver Lake. O que você tá fazendo aqui, cara? Como passou pelo 97? Ei. Pega leve, cara. O quê? O cara acabou de salvar a sua vida. O coronel disse para ficarmos atentos a qualquer um que entrasse pelo norte ou sul. Ele... Segura a onda, falou? Vamos deixar o capitão cuidar disso. Tudo bem. Ele...
Ele acabou de matar um raivoso, cara. Vem com a gente. Temos um acampamento perto do Lago Diamond. Te arranjar comida e uma cama é o mínimo. Ok, beleza. É, parece legal. E o Flores? Não podemos largar ele aqui. Ah, você fica aqui. Vou voltar com combustível. Não! Escute, fica aqui. E se precisar, usa a munição dele. Você vai ficar bem. Tá bom? Vamos. Atrás de você. Tem que ficar por perto, tá? Tá tendo uma treta com os invasores por aqui nas últimas semanas. Se uma patrulha te pegar, vai rolar treta. Ok, entendi. Então, milícia do condado de Deschutes? Olha, cara, eu só sei que eles me dão comida. Pra isso, eu preciso bater continência em sim, senhor. Eu bato e digo sim, senhor. Qual o tamanho do destacamento? Esse acampamento aqui? Em 100, talvez mais. Não sei bem. Lá no QG? Bem mais que isso. Ah, é? Ah, ok. Ah, tem mulheres? Pô, é isso que você tá querendo? Bom, pode esquecer. O coronel tem regras sobre fraternização. É isso. Olha, se você sabe se virar, segue as ordens. Ninguém te enche o saco. Mulher ou homem, tanto faz. O coronel não importa. Eu não... Olha, eu só tô procurando um pessoal e uma mulher com quem eu rodava. Faz mais ou menos um ano. Eles devem ter vindo do Lago Silver. E estavam num daqueles campos de refugiados da Nero, eu acho. Lago Silver? Cara, o Lago Silver já era. Faz mais tempo que isso. É, pois é. A gente perde a noção do tempo muito fácil por aqui, né? Enfim, vocês encontraram alguém? Sobreviventes, quero dizer, do campo de refugiados? Talvez. Como eu disse, é um exército grande pra caralho, saca? Pergunta pro capitão. Ele chegou pelo deserto de Sal, eu acho. Ele deve saber. Capitão? É, o Corey. Ele que comanda o posto do Lago Diamond. Estamos quase lá. É aqui. É o Cabo Russell. Abre aí. Relatório. Capitão, senhor, conseguimos, temos ele. Achamos a moto dele ainda quente. Mas ele escapou, hã? Não, senhor. Quer dizer, sim, ele escapou. Demos de cara com um raivoso, senhor. Onde estão Maules e Flores? O Flores morreu, senhor. Deixei o Maules com o corpo. Isso é tudo, soldado. Abasteça. Volte até o Maules. Sabe o que fazer? Sim, sim, senhor. Se não fosse por esse homem, nós estaríamos mortos, senhor. Eu prometi para ele comida e um lugar para passar a noite, senhor. Soldado, saia da minha frente. E você é? Meu nome é Deacon St. John. Meu nome é Corey. Derek Corey. Você está bem? Desculpa, desculpa, eu tô meio cansado. Eu tava rodando por um bom tempo. O seu soldado Russell disse que estão recrutando? Por quê? Tá interessado? Eu tô pensando em sossegar, achar um acampamento. Sim, tenho interesse. Vem cá. Então, faz quanto tempo que você tá vagando? Não sei dizer. Já passou do tempo por aí, saca? Então, onde arranjava equipamento? Munição? Tinha uns acampamentos que me davam serviço. Caça-recompensas, na maior parte. Frenéticos ou gente? Os dois. Eu tinha uma reputação de conseguir rastrear as paradas, saca? Quais acampamentos? Onde ficam? É, pra lá do Vale de Farwell. Não importa, eles já eram, foram invadidos. O Russell disse que você estava lá quando o Lago Silver foi tomado. Sim, senhor. Ah, tá. Foi um festival de merda, pode crer. Alguém sobreviveu? Uns poucos. Seguindo a cadência! Sim, sargento. Sim, senhor. Aqui.
Para você. Grana da milícia, créditos. Pagamento por me ajudar. Use em qualquer uma das lojas. Ok. Vai se alistar? Fique na área. Estamos nos aprontando para sair. Se prepara para ir para onde? Você disse que sabe rastrear? É, um pouco. Isso aqui não é vida de vagabundo. Estamos em guerra aqui. Certeza que aguenta? Isso aí é tudo que você tem? Posso te recrutar. Mas o coronel é o único que faz o juramento. Fique com a gente. Dando uma força. E eu mesmo te levo a ele. Estarei aqui. Beleza. Jesus. Jesus, o filho da puta tá com o meu anel.